Galera, agora depois de muito tempo, feito os ajustes todos, agora é hora de virar a chave. Como só tinha a gasolina no reservatório, então só deu aquela puxada, o motorzão tá potente, tá roncando, é isso aí. Agora os ajustes, aperta um pouquinho ali um parafuso, o outro tal, entrada de ar, e aí sim vai ficar bacana.